outra coisa, que alguns comentários que eu já ouvi, né, que alguns determinados carros não aceitam bem, ou não fica bem o GNV, ou não aceita bem o GNV. Existe isso? Tem carro que, ó, esse carro para o GNV não serve, ou qualquer carro, se a instalação for bem feita, for bem realizada, ele vai aceitar bem, vai desempenhar bem no GNV? Eu diria para você que 99% dos carros vão aceitar bem o GNV. Desde que você faça uma boa instalação, que é primordial, não é simplesmente colocar um equipamento. Hoje, infelizmente, dada a demanda, muitos estão só instalando equipamento de qualquer jeito. Então é um cuidado que você tem que ter. Como que o instalador faz, quanto tempo ele leva. Tem muita gente atrás de instaladores express, que é aqueles que, ah, deixa de manhã, à tarde você já pega. Então, não tem como uma qualidade de uma parte elétrica ser bem feita num tempo recorde desse, né? Eu costumo pedir 2 a 3 dias para fazer um trabalho bem feito. Então, eu acho que você, além do trabalho de instalação, você tem que certificar que o carro foi bem testado. E nunca deixa, galera, para pegar o carro 6 horas da tarde. Você tem que sempre pegar no meio do dia e testar com o convertedor. Para você ter certeza que o carro ficou bom, você ligar o ar, acelerar, desacelerar, testar para cá, testar para lá. Porque muita gente me liga dizendo: Danilo, acabei de pegar o carro tá falhando, o carro não anda. Falei: cara, mas você não voltou lá? Não, eu peguei lá tarde. Então, pega no meio do dia e testa o carro, né? Então, um bom equipamento, ele vai ter um software mais preciso, um tempo de injeção melhor. Então, ele vai trazer um benefício maior. Lembrando também que tem uma outra questão que o pessoal às vezes baixa uma programação padrão e não faz aquele afinamento de rua, né? Então é muito importante que um senta aqui, o outro aqui e faça o afinamento, as correções necessárias, porque às vezes tem carro que vai dar uma trupicada ou tem alguma coisa que precisa acrescentar ou tirar gás. Então o afinamento você tem que usar ele para poder entregar um carro mais confiável para o cliente, para ele ter satisfação. Entendi. Então, para deixar um pouco claro, o que que ele chama de afinamento? É, muita convertedora, você chega com o carro lá, ele liga o aparelho na hora, faz ali com o carro parado e diz: não, tá beleza, tá configurado, você Isso. pode ir. E na verdade, não, o teste tem que ser feito em movimento, com o carro em movimento. Você tem Isso. que pegar o carro, junto com a pessoa que vai regular o seu carro, ele sentar com o notebook no colo e você vai sair andando pela rua com o notebook, aí ele vai ver o comportamento do sistema em tempo real, é isso, né? Isso. E aí, com base nisso, ele vai poder assim, ó, fazer os ajustes, aquele refinamento para deixar o seu carro bem configurado, para que você ande bem, desenvolva bem, ele não falhe, ele não engaje, ele não dê nenhum problema no seu dia a dia. É, porque até porque para você não perder teu tempo de ficar voltando outras vezes para Sim. corrigir. Então você corrige isso tudo de uma vez e aí você entrega o carro que você pode ter satisfação. Por isso que hoje a gente chegou num patamar que a gente, quando entrega um carro que a gente fala top no gás, é porque ele foi muito bem testado, foi aprovado, foi feito vários testes, então a gente quer certificar que o cliente não vai ter problema. Pode acontecer? Pode, porque é uma adaptação. Mas o nosso índice é muito pequeno de retorno. Por quê? Porque a gente esgota realmente de fazer uma coisa bem feita, bem afinado para entregar o carro bacana, né? Eu acho que é ruim para quem trabalha e precisa ficar voltando. Você já Sim. desprendeu de um tempo, dinheiro. Sim. Que a hora que você parar, se parar o carro para instalar, você já perde aí pelo menos uns 2 a 3 dias para o carro ir na convertedora, para você instalar tudo. Então, ou seja, 2, 3 dias para o motorista aplicativo sem trabalhar, sem ganhar dinheiro. E depois você ainda tem que ficar parando mais um dia, 2 dias, uma manhã, uma tarde, uma noite. Às Isso. vezes você dá um azar de dar um problema final de semana, você só vai conseguir resolver isso aí na segunda-feira. Então, às vezes você perde o final de semana, que é o pico do ganho. Perde dinheiro, perde muito dinheiro por conta de uma regulagem mal feita, um ajuste, alguma coisa Isso. que passou despercebida, que podia ter sido já detectada num teste um pouquinho mais, um pouquinho mais de cuidado. É, então, galera, ontem mesmo eu conversei com uma pessoa aqui que faz 10 meses que ele está reclamando do mesmo problema para o convertedor. Então, eu acho isso um absurdo. Então, é questão de você, antes de pegar o carro, testar bem e falar: meu amigo, tá ok, tá garantido. E mais um detalhe: antes de você colocar o equipamento, você tem que ter garantias que vai funcionar bem, tá? Para depois o cara não invente moda: ah, teu carro não tá legal, ou teu carro tem que trocar isso, trocar aquilo, e faz você trocar um monte de coisa e o problema permanece. Então, se você entregou o carro bem, ele tem que sair bem, ele não tem que sair mais ou menos e a pessoa alegar que o problema já existia. Então, é muito importante também, eu pelo menos testo o carro antes de pegar para converter. Vejo, passo o aparelho, vejo se tem algum código de falha, se o carro tem, está tudo bem revisado ou não. A gente tem que se certificar disso para garantir um bom serviço, né? Então, isso também eu acho que
Se você não está vendo o convertedor fazendo esse tipo de coisa, você orienta ele, né? É muito importante também a fixação de suporte ser bem feita no teu carro, para não estragar teu carro, porque amanhã ou depois, se você for tirar esse kit, teu carro não esteja comprometido com má furação, essas coisas todas. Todos os equipamentos homologados, é importante. A furação de coletor é importantíssimo, mangueiras do mesmo tamanho. Então tem uma série de coisas. Depois a gente vai fazer uma série de vídeos dando dicas aí para você que está pensando em converter, se você não converteu o seu carro, o que você deve observar antes de fazer a instalação, né?